Talvez esse pode ser o problema da sua lavadora. Então, eu vou tratar desse vídeo aqui, além desse problema aqui, vou tratar de mais 5 problemas, 5 causas que falam que essa lavadora não agita. Pessoal, já estou aqui com a lavadora na parte inferior. Aqui tem 2 parafusos, um aqui e outro aqui. Já tirei para adiantar para nós aqui. Olha aqui, então aqui eu vou mostrar para você, da parte de baixo, 4 causas que fazem com que essa lavadora não agita. A primeira dela você pode encontrar aí, pode acontecer com a sua lavadora, dessa correia aqui soltar, ó. Pode acontecer dessa correia aqui soltar. E se a correia soltar, consequentemente, o motor não vai poder girar essa polia aqui, certo? Segunda causa que faz com que essa lavadora não agita é quando o motor, pessoal, está fraco, né? Quando ele está fraco, ele está em curto ou está queimado. Consequentemente, para girar o agitador, precisa do motor, né? Então isso é fácil de você detectar aí quando essa lavadora não agita. A terceira causa, pessoal, que faz com que essa lavadora não bate a roupa, está aqui, ó. Está no mecanismo, pessoal. Está no mecanismo. O quarto motivo aqui, pessoal, se refere ao defeito que essa lavadora está aqui. Eu testei para você, te mostrei. Se refere ao defeito que ela está. Ela está girando. Ela está girando todo. Ela está agitando, mas girando todo o cesto. Você viu lá? Então, que defeito é esse? Eu vou desmontar aqui para te mostrar, tá bom? Tem um anel. Você pega, ó, tem um anelzinho aqui, tá? Você pega e tira essa polia. Vamos tirar isso aqui, ó. Vou te mostrar aqui porque que ela não tá agitando. São 4 parafusos, tá? Aqui, ó. Eu tirei os 4 parafusos, tá? Aqui, ó. Os 4 parafusos que prendem esse agitador aqui. Vou tirar essa fiação. Tá aqui, ó. Então, o porquê, pessoal, que ela não tá agitando e tá girando todo o cesto. Tá aqui, pessoal. O defeito tá aqui, ó. Vou mostrar pra você bem assim. Aqui tem uma mola. Tem uma molinha aqui, ó. Ó. Aqui tem uma molinha. Então essa molinha, pessoal, ela soltou. Quando o termoatuador for acionado, ele vai levantar essa haste aqui, ó. Ele vai ser acionado, o termoatuador, e vai levantar essa haste aqui. Para ela acoplar aqui, ó. Para ela acoplar nessa polia. E, consequentemente, centrifugar. Quando vai agitar, o termoatuador, ele volta ao seu lugar de origem e a mola puxa essa haste. E nesse caso aqui não está acontecendo isso, pessoal. Então, aqui vai e volta, tem que ir e voltar. Quando ela aciona, quando o termoatuador aciona, ela sobe. Tá? Como eu falei, vou acoplar esses dentes aqui nos dentes da polia, certo? Quando ela centrifuga, o termoatuador volta ao seu devido lugar, a mola puxa essa haste, entendeu? Para desacoplar o cesto. Ficando assim. Nesse caso aqui, ela tá ficando acoplada direto, porque, ó, a molinha está solta, pessoal. Ela vai, mas não volta, tá vendo? Ó, ela vai e não volta, entendeu? Então, o que eu vou fazer? Eu vou consertar aqui e vou novamente levantar a lavadora para nós fazer os testes e dar prosseguimento nas outras causas, beleza? Então, a gente se vê lá.